a podermos todos aqui nesta grande sala da nossa cidade de Setúbal. Vamos dar início ao concerto com um grupo, os Hands-On Approach, como nós somos na escola. Pronto, Kiko, já mostrei também este concerto. Boa noite a todos! Obrigado por vocês virem aqui. Foi para o concerto, não foi para estar a ver a gente a falar. Vamos embora. Vamos lá, dizer a todos. Answers right here, right now, dead on my mind. Are the answers right here, right now, waiting to be found? Hey,
Agora não.